Ô, não corre não, parça. Oxe, tem um pera pra quê? Pra engatinhar, caralho? Enfia essa porra no cu então, caralho. Ah, eu vou enfiar. Tira pra fora aí, vai. Hã? Ih, sai fora, mano. Ah, sai ué, fora. Ué, pô. Ué, meu ué. Cadê vocês aí? Aqui no estacionamento, da outra forma.